até são as melhores, mano. Pneu de guinchar, ah? O pneu de guinchar ela. Vou empurrar com o pé. Pé. O ruim que pneu de botar o pé. Cuida, cheguei gravando, chapa, cuida. Cuida, meu mecânico, cuida. Cuida, mano. Tá aí a mini trozinha, a mini moto. Cheguei, mano. Tá aí a mini moto aí. Cuida, chapa. Show de bola, né? O pau nas arenas hoje botou foi pra arregaçar, eu na descida, chapa. Eu tô mais sujo do que o chão. Então, galera, esse foi mais um vídeo. Se você gostou, já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu like. Se você gosta de vídeo de trilha, vai ter mais vídeo aqui no canal. Então, se é nóis, bye bye, tchau, valeu, fui.